E aí galera do canal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês aqui uma localização de um boss, um dragão secreto, galera, que muitos de vocês passaram e nem perceberam. Ou se percebeu, é muito pouco. Bom galera, nessa localização aqui nas docas dos dragões, doca do dragão, na praia do dragão, né? É, você consegue desbloquear um dragão, um boss, né? Na verdade a qual você consegue batalhar com ele, mas para isso você precisa dessa herança mística, né, para você conseguir desbloquear ele. A localização dele, galera, está aqui para você conseguir essa herança mística. Você vai lá em Midgard nesse local aqui, a qual você vai conseguir pegar essa relíquia, herança mística. Pegando ela, você vem aqui até Svartalfheim nessa praia do dragão e você vai utilizar a herança mística, essa relíquia que é uma, uma relíquia a qual vai desbloquear esse dragão beleza equipou a relíquia você vem aqui utiliza a relíquia e você vai desbloquear esse boss fazendo então a luta contra ele beleza para quem tá querendo aí bastante é presos de dragões esse é o melhor local a qual você também vai conseguir bastante presa de dragão aí para você equipar a sua armadura do dragão, beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. É isso aí, valeu e até mais. Fui.